Fala pessoal, eu sou Felipe Abreu, sou um dos integrantes aí da Inside Dota e tô aqui hoje para estrear um novo quadro. Eu não sou narrador, não sou nada, que me sobrou jogar jogo, que eu sou o ruinzão aqui. Então é isso, eu vou jogar jogos aleatórios, não só eu, né? Vamos ter aí convidados, outros integrantes da Inside Dota também. Vão até mesmo jogar o próprio Dota, mas hoje eu vou jogar Counter-Strike Global Offensive, o CSGO, né? E eu tô aqui, ó, vocês estão vendo aqui que tá na tela do Dota, é porque tá rolando a transmissão lá na Twitch da Inside, isso mesmo. Tá lá o Fidel e o Rupert narrando esse jogão aí da Virtus Pro contra a Vit Game, que já ganhou de 1-0 aí, valendo aí pela Dota Peach, né? Que tá acontecendo lá na Croácia, né? Bacana demais. Depois dá uma ida lá para você também assistir a transmissão, que vai até domingo. Domingo é a final, amanhã teremos a SG, o time brasileiro, representando o Dota brasileiro lá na Europa. Vai estar lá também, né? Vai ser espetacular. Então, galera, olha aí. Olha só o que eu vou tentar fazer para vocês hoje. Jogar Counter-Strike Global Offensive. De estreia aqui, né? Já vamos estrear aqui, vamos ver no que vai dar essa parada toda do Counter-Strike, hein? Eu tô jogando muito Counter-Strike ultimamente, mas eu não sou aqueles cara bonzão, não. Eu fico ali no ouro ali, e tem jogo que eu não jogo é nada, tem jogo que eu jogo é muito, é aquela coisa toda, né? Deixa eu tomar meu suquinho. Então, ó, vai aí, isso aqui é o projeto Inside Play. A ideia é um happy hour toda sexta-feira na faixa de 7 horas da noite ali, uma horinha de happy hour aqui para jogar à vontade, né? Qualquer tipo de jogo, não importa se é Dota, se não é, o que importa é jogar. Então, já vamos aqui, já começar a nossa jogatina. Né? Tá na hora, tem que jogar, precisamos jogar. Deixa eu ver aqui se tá aparecendo pra vocês. Se não tá, se tá aparecendo, deixa eu voltar aqui, porque eu tenho que... Aí, deixa eu ver se agora vai dar... Ainda não deu, pera aí que... Problemas técnicos, toda estreia tem que ter, né? Toda estreia tem que ter problemas técnicos. Vamos aqui, deixa eu tentar, o OBS tá me trollando, hein, OBS. Aí não, OBS. Aí tu me trola bonito. Deixa eu ver aqui se vai rolar agora. Aí, agora vai. Ixi, agora deu pau, foi na minha webcam. Caramba! Vai gostar, hein? Vai gostar de dar problema. Pera aí, galera. Já já vamos voltar.
Agora vai, deixa eu aumentar aqui o áudio. Bom, vamos lá. Deixa aí seu comentário. Assiste aí com a gente, tá rolando um campeonatinho aqui, ó. Ó, Minor Championship das Américas. Tá rolando aí, ó, bacana. Você pode ver lá na Twitch. Olha aí que legal. Rolando a transmissão direto de Toronto. Bacana. Valendo vaga para a Major do Counter-Strike, né? Deixa eu só ver se o áudio tá saindo belezinha aí para todo mundo. O áudio parece estar ok. Tudo parece estar ok. Então, chega de enrolação, vamos aqui jogar um competitivo. Eu vou marcar aqui, não vou marcar Mirage, que eu tô na zica com essa Mirage. Eu só sei jogar Cash em Inferno. Então vamos lá, vou aqui pra buscar. Lembrando, galera, pra você aí dar aquela curtida no vídeo, assinar o canal aí da Inside Dota. E a gente vai ter toda sexta-feira, vamos tentar manter nessa faixa de 7 horas o Happy Hour aqui no Inside Play. Vamos jogar qualquer tipo de jogo. Talvez semana que vem vai rolar aquele jogo que tá todo mundo falando que é mega difícil, que é o Cuphead. É bem legal, eu já joguei ele um pouquinho, realmente é muito difícil, mas vou tentar ainda trazer ele pra vocês aí. Bom, eu tô aqui regulando o áudio ainda. Ó. Opa, deu travado aqui no microfone, mas tá tudo certo, o áudio rolando, live rolando, bora jogar aqui a Cash, mostrar meus dots pra vocês, essa galera aí, Inside Dot só fica jogando dotinha, que fala que joga muito. Então vamos lá, hein. Aqui é um aquecimento. Pega alguém aqui, o cara tá de nível. Nossa, tomei na cabecinha, pão de forma. Eu já joguei contra um tal de pão de forma. Ok, ó. Errei. Vamos lá, ó. Vem, tô de boizão, né? Quem ele falava é boizão, quem lembra aí? Caramba, não tô acertando nada. Morri. É, bom. Como é que tá a distribuição aí? Eu vou lá. Tomei. Então eu já vou pegar aqui, forçar uma Granadex pra tentar evitar o plant aí. Bora lá. Já vi que eu tô pessimamente aí jogando, né? Tem dois meio. Duto. Tem dois meio. Pode crer. Bombe. Boa. Tem um checker. Flash smoke. Correu um. Tá
tá tenso, hein, tá tenso. Eles vão tentar virar. Falta um só. Foguei na B. Passou pra garagem. Tá porta azul. Tá, pilha. Boa. Bom, não perdemos ninguém. Deu uma assistênciazinha ali. Muito bom, o primeiro round aqui. Ganhamos round pistol. Não fiz nada, né? Ganhei uma assistênciazinha, ó. Score. Um tiro lá. Bom, aqui eu tô. Não tô com muita grana. Vou comprar mais uma granada. Vou pegar esse aqui. Vou esmocar lá meio. Vou evitar os caras te virem na loucura aí, ó. Ó, veio rua, dois ruas. Você bateu. Boa, joguei mal ali, né? Amarelo, fica escondido porque você tá com um de life. Deploying flashbang. Onde? Não sei. C4 ali. Cuidado se vier da A lá, hein? Pode passar pelo CT. Tem pezinho. Embaixo. Boa. Os caras estão jogando muito, hein? Não jogando nada. O cara tomou uma na cabeça ali e o outro revidou na cabeçola lá também. Puxar aqui de novo, pegar. Deve ser um round eco deles aí. Tô jogando nada, hein. Escutando nada. Não foi nosso, quebrou? Não. Não? Ele tá pezinho. Que quebrou, tá pezinho. Porta azul. Tem B, se mata B. Correr B, vamos correr B. Tá na B aqui ainda. Tomei um HS aqui. Os dois estão sem vida. Cuidado. Costa, tava em costa. Se vocês morrerem, vocês não deram nenhuma call, eu nem vi que vocês tinham morrido. Eu falei que eu morri, velho, que esse pode salvar B. Não, sim, na B, mas eu falo da A lá. Aham. Eu tô sem compra, hein. Eu falei que tinha um garagem meio, igual pra meio. Let's go, people! Olha, não tô jogando nada, gente, nada, não matei nada até agora, hein. Smocar, bangar tudo meio aqui. Estão vindo, estão passando. Caraca, tá tudo meio.
Podem estar indo liga, hein? Tá indo um bomb. Nossa senhora, tô jogando nada, esse cara tá jogando pra caramba. Tô me carregando bonito. Meu Deus. Ok, mas de novo, tá demorando o pessoal da aça. Falei ali que tava todo mundo meio. Bom, vamos forçar. Let's go, let's go! Flash B. Bangar aqui, smocar tudo aqui. Tô recuando. Matei um no duto. Lá em cima, velho. Tá lá paradinho, velho. Tem um garagem. No meio, meio 74, 2 meio. Cuidado, liga aí, ó. É, os caras estão dando HS com força. Espero amarelo. É, os caras estão matando demais. Vamos rushar todo mundo junto? Cuidado na parte de cima ali. Já foi. Tem pezinho. Vai lá, gente, vai lá. Ajuda lá dentro. Garagem. Muito bom, hein? Nosso eco foi uma das melhores coisas. Tá puro pernilongo aqui. Eita porra. Boa, finalmente! Matei duas de pistolinha ali, ganhei uma graninha boa. Agora sim dá pra comprar. Eu não vou de Alp ainda não, não tô sentindo que eu tô naquele dia bom pra Alp não. Vou avançar um pouco aqui. Não vou não, fudeu.
smoke. Fire in the hole. Viram lá, gente, viram lá. Tem um menino duto. -32. Boa. Cuidado no meio aí, que eu morri pro meio. É, fodeu. Estão tomando stomp aqui, viu? Vai mais um eco, tá chato isso. Cada hora um ganha um, toda hora tem um eco. Ruxar meio de novo? Eu vou pedir, vou pescar alguém. Ela tá pezinho lá. Tô vindo pela basquete, gente. Tudo meio. Nossa, que é outra? Caramba, que tirambaço na cara, moleque. Que tirambaço na cara. Caramba, cara, fez mais difícil. Cara de costas. É. Mais uma pra derrota. 5-3. É, vou pegar uma famas aqui. Os caras estão dando HS demais. Demais, demais. Let's go. Ah, cara, tem como matar, não? -98. O cara todo homem dá um tiro e me mata. Pode dar, cara. Porta azul. Tem mais um. Volta lá, laranja, volta lá. -72 lá, é o bomba. Não, cara, olha antes. Pensei que os dois estavam meio. Boa. Gente, o meio tá complicado. Eu não vou dar a cara mais, não. Vou ficar recuado aqui no, na ata. Eu até consigo acertar os caras bem, mas só que eles dão toda hora HS. Aí já quebra adulto aí. Tem meia ainda.
Fire in the hole. É, agora finalmente acertei, mas perdemos o round. Foi até bom, porque acabou que eu tô com... Tava no eco, sem grana nenhuma. Tem que renovar aqui. Meu capacetezinho. Os caras de lá estão clicando muito, hein? Nossa, aí tem um time aí, ó. Mas os caras não estão conseguindo encaixar. Bom, galera, lembrando que está ocorrendo a Dota Pit, campeonato, uma minor, né, uma minor, lá na Croácia, e a Inside Dota na Twitch está transmitindo, então vai lá também, assista lá, até domingo tem jogos, e lembrando que amanhã tem SG, o time brasileiro, representando o Dota brasileiro lá fora, e contra a Immortals, né, a Immortals aí que no Counter-Strike é time brasileiro também, legal, né. Bom, vamos lá, tem que ganhar aqui pra vocês nessa estreia de hoje, nossa bonitona do Inside Play. Caramba, velho. Dá cara então, não. Passou bem, me ajuda. Tô aqui. Vem recuando. Vai um pra B. Tá menos 93, cara. Desmocaram meio aqui. Flashbang. Ele entrou meio já. Boa, Dulce. Tem um checkers. Eu acho que tem um da A aqui. Boa. Não viu a bomba não, né? Maré salvou nós ali, tá jogando muito, tá carregando o time bonito. Let's move out. Eu fiquei com um respawn bonzinho aqui. Matei porta azul, tem um entrando no bomb já. Tá no fundo do bomb. Que isso, não precisa nem fazer nada. Ó, oh, susto. Foi, otário. Tô louco aqui. Eu tenho kit. Ah, deixa, eu joguei até bem nessa. Tô fazendo nada.
cá não, velho. É. Possivelmente eco. Comprar um kit agora, tô com grana sobrando. Agora eu joguei bem, galera. Agora eu joguei bem, foi até pro segundo. Você foi bonita. Menos 84 no meio. Caramba, errei os tiros tudo de contar, viu? Tá no meio aí, ó. Pegou. Precisa olhar a ligação, não tá ok. Cara, esses caras estão abusando desses headshot, vou te contar. Tá em cima do alvo. Porra, meu, os caras estão só de HS, só headshot, aí não dá não. Aí fica difícil, rapaz. Ele tem um bot, velho, ele vai avançar. Cuida isso aí. Ou então eles estão deixando no. No bomb, né? Ó, no bomb lá, no TR. Eles não tem mais bot. Eu vou desmocar meio, Rocha. Laying down smoke. Tá em cima. Flashbang. Meio ali. Ah, eles estão pra garagem. Tem porta azul. Entrou duto, entrou duto. Porra, o cara veio de onde? Tava no pé. Boa. 7x7, último round agora. Último, né? Alguém quer AK? Último round, vamos lá. Antes da gente virar, hein? Equilibradíssimo essa partida. Eu tô até mais ou menos, né? Fazendo uns pontinhos ali, maroto. Tem do outro aí, ó. Eu tô olhando o checkers amarelo, olha na minha direita. Ah, tinha embaixo também. Matei o de cima, tinha embaixo. Que merda. Na garagem. Na garagem do meio. Caramba, vocês viram, eu tô preocupado. Tem aí, tá aí, ó. Tá
Tava indo pra... Tá na garagem da... Da... É, tem pra, tem pra. Boa. Boa, Du. Virando pra 8-7, agora vamos virar de lado, vamos ser terroristas. Agora é o que há, hein? Os caras estão clicando muito do outro lado. Quero ver agora. Torcer aqui pra não deixar a gente tranquilão. Bora A, bora. Bora A. Bora. Eu vou forçar bastante aqui. Tentar esmocar ali, tudo, fazer tudo certinho. Entra. Tem no escanteio. Planta? Tem céu, tem céu. Tá passando bomb. Boa, caralho. Eu derrubei uma molotov minha aí. Muito bem, tô de galil, pouca grana. Aí ainda? Nossa, eu não pulei. Um no B. Caixa branca. Ah, velho, que saco. Só eu tomo HS nessa porra. Tá difícil, velho. Caixa branca. Cara, só eu que tomo HS. Tomar banho, viu? Alguém já pode dropar aí? Não, né? Pode ser essa aí que você tá, ou verde? Valeu. Estão vindo aqui, ó. Muito bem, garoto. Agora engrenamos um pouquinho, mas é o armado deles agora lá, vamos ver. Vou de galinha ainda. Ninguém puxou a W. Tem esse. Grenade out!
Vira, vira, Mara. Vira. Dá pra entrar ou não? Tá indo bomb, tá indo bomb. Acho que dá pra plantar aí na A, hein? Ajuda lá, amarelo. Ele tá onde? Não vi. Planta, planta. Boa. É, tá difícil. Matei uma e depois tinha um lá no bomb, não olhei. Posso, não posso ser assim não. Cara de Alp, tenta pescar B. Vou bangar, hein? Jogando muito, rapaz. Jogando muito. Eu fui pra última, mas tô jogando bem. Não tô tão ruim assim, não. Opa! Saí do jogo sem querer. Volta, volta, volta. Quase que eu faço merda aqui. Esse smokezinho aqui também é muito boa. Ó, tem aí ligação. Dois. Ó, avançou, avançou. Sim. Avançou meio aí, ó. Dá um suporte aqui pro meio. Pegar a bomba. Boa. Cara, esse amarelo tá jogando pra caramba. 14, gente, 14. Tá quase. Eu não vou ficar com a bomba não, que eu tô morrendo muito. Agora é o contrário deles. Como é que tá a B aí? Vamos entrar aqui, Roxo. Não, cara, vira, vira, vem pra B. B tá limpa. Tem um CT, tem um CT. É alto. Vou smocar. Smokei, pode fazer. Smokei bem morto. Mas é o mesmo. Subiu. Desceu. Caraca, vamos ganhar, hein? Vamos ganhar, estrear com vitória. Vou ter de Alp agora, cara. Nossa, quase que eu esqueço de comprar aqui. Vou ter de Alp. Dá um pezinho ali, no meio. Pode ser uma mãozinha? Pode ser.
ajuda ali então. É, gente. Me ajuda aí. Nossa garagem. Menos 60 na garagem. Tô dentro do B, tô dentro do B. Tô dentro do B. Meio, meio. Tô dentro do B, se tiver como vir. Meio. Melhor. Z, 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 Z. Pô, que torreta, hein, velho. Vira pro B, meu. Fé da mãe. Eu joguei nada de Alp, hein? Joguei nada de Alp. Pronto escondido. Os caras passando a cal tá foda. É, galera, então é isso aí. Mais um, primeiro Inside Play estreado com vitória no CS. Semana que vem, mais ou menos por volta das 7 horas da noite, né? Das 19 horas, no canal aqui do YouTube da Inside Dota. Vou jogar mais um Inside Play pra vocês aí. Provavelmente de Cuphead e Mughead, né? Vamos aí tentar fazer o... jogar esse jogo dificílimo, né? Valeu, galera. Até mais. Até a próxima. Muito obrigado e fui.